Salve galera, por Catalão Teixeira, S2 Esportes, mais um vídeo pra você. Até a noite eu fiquei na madrugada aí, dando uma... Opa, assim não vai ficar legal. Eu fiquei na madrugada aqui na casa de Rodeira, dando uma observada aí, assistindo o vídeo, né, da despedida do Sheriff Hill. E peguei algumas informações bem legais. Ele conversou bastante com o Rick Carmichael e com alguns repórteres americanos, e falou um pouco assim... Fez um resumo da sua carreira, de momentos mais importantes da carreira, de alguns acidentes, de algumas corridas que ele correu machucado e tal. E quando foi perguntado sobre o futuro, né, depois dessa aposentadoria, ele disse que vai sentir muita falta, claro, que ele disse que gosta bastante de pegar um avião 17 vezes durante o ano, fazer o AMA Supercross. Isso faz parte da vida dele, tá viajando todos os finais de semana. E que isso com certeza vai fazer falta. Era um dos grandes, uma das coisas que ele tinha muito medo era de realmente parar, se aposentar, e como é que ia ficar a vida sem esse tipo de viagem. Aí o Rick, o Carmichael, perguntou a ele sobre, quem sabe, ter sua própria equipe, ou tomar conta de uma equipe de fábrica, ser chefe de equipe. Ele disse que realmente é uma coisa que está no projeto dele. E nesse contexto ele falou muito sobre Yamaha, fala sempre sobre Azul, né, Yamaha, equipe Azul, e que é um espaço que ele realmente se sentiria bem em trabalhar, claro, recebendo condições para fazer isso, né, uma equipe que dê total condição a ele de gerenciar a equipe com verba, etc, etc. E o momento da entrevista também, ele fala sobre melhoria de salários para pilotos da categoria 250, acho que se ele, eu entendo assim, porque tudo é em inglês, né, alguma tradução fica um pouco diferente, mas eu entendi como se, às vezes se perde grandes talentos na 250 hoje, por não bancar logo um salário legal pro cara, segurar o cara e fazer a carreira do cara da 250 até o cara ir para 450, etc. Coisas que existiam na época dele, aí ele colocou na época do Carmichael, do Villopoto, do Stewart e tal. Os pilotos mudavam muito pouco de equipe e se faziam na 250 até ir para 450, tudo bancado aí pela mesma equipe. Coisas que hoje às vezes não acontecem, se o cara às vezes deu errado numa temporada, etc, o cara já fica fora, já entra outro. E também o salário, né, do piloto da 250, o salário é pequeno e ele pedindo a melhoria nesse sentido. Então, no resumo geral, foi isso que eu consegui pegar, né? Foi tudo traduzido ali pelo Google e tal, e não é fácil, às vezes a gente escuta alguma coisa um pouco diferente. Eu não falo inglês, não entendo inglês. Então, basicamente foi isso aí, galera. Mas muito interessante, grande piloto e com certeza... Ele vai voltar, ele vai estar com alguma equipe. Eu tenho quase certeza disso. Esse anúncio de aposentadoria dele, com certeza, já tem alguma coisa em vista. Tamo junto, é mais um conteúdo aí do canal. E valeu. S2 Esporte, olha a chata da notícia.